O que é a emenda constitucional número 9815? Ela é uma emenda aprovada no Senado Federal e ela tem uma essência. Ela quer corrigir uma distorção da democracia. Gurias, a democracia ela precisa ser aprimorada sempre. Ela não é. As ditaduras são regimes Fechados e que não se modificam. As democracias, com eleições sistemáticas e participação popular, elas exigem sempre uma leitura, um aprimoramento, sempre no sentido superior. O que, que acontece, minhas amigas, com o Brasil? Ao longo destes, desde a Constituição de 88, nós avançamos muito com a democracia brasileira, mas nós nunca fizemos uma reforma política que deveríamos ter feito paulatinas reformas políticas que tratassem de problemas sérios como financiamento das campanhas ou então uma questão que é uma distorção à nossa presença como mulheres para quem acha na sociedade que não compromete a democracia termos 51, 52% de mulheres na sociedade e nunca termos ultrapassado 10% das deputadas, de deputadas federais em 513 parlamentares na Câmara, eu digo a vocês, isto compromete o conteúdo das leis votadas no Brasil, isso compromete o olhar que a mulher tem na sociedade sobre si própria. A presença das mulheres na vida e no mundo do poder de igual para igual é uma das chaves essenciais para terminarmos, para enfrentarmos a violência que há contra a mulher dentro da sua casa ou na sociedade Porque de um modo geral. Uma mulher não consegue ser representativa de todo o espectro do pensamento feminino de um estado como o Rio Grande do Sul. Seria impossível. Eu faço questão de estarmos juntas aqui, mas eu faço questão de dizer que é imprescindível uma mulher, pelo menos uma mulher do PTB, ser eleita como deputada federal, uma mulher do PCdoB ser eleita. Como os partidos não vão ter suas representantes? Vejam no Brasil de hoje que já existem cinco estados que não têm nenhuma mulher. E quase que o Rio Grande do Sul também não tem. Porque digamos que se eu não tivesse conquistado a cadeira no âmbito da coligação e da composição que fizemos, e, e, enfim, e, e partidária, nós talvez, neste momento, não teríamos nenhuma, já que as demais composições também não conquistaram. Estaríamos no hall dos Estados que não tem qualquer mulher. Qual é a conexão que nós conseguimos ter com um Estado que não tem uma mulher, nós mulheres da bancada feminina? Que vocês sabem que nós atuamos juntas em caráter suprapartidário, com a coordenadoria da mulher, com, com a secretaria da mulher da Câmara, com a procuradoria, como foi criada aqui também no Rio Grande do Sul, pelas mulheres, e a deputada Estela Farias à frente deste trabalho também. Então, a PEC, o 9815, ela reserva cadeiras. E aí, no plenário. Alguns colegas disseram, mas vocês querem é, ocupar as cadeiras sem serem eleitas? Não. Essas mulheres vão concorrer, elas vão participar, elas serão escolhidas no processo eleitoral. Serão aquelas mais votadas nos partidos. Mas é uma garantia de que nós tenhamos. Numa eleição, 10%, na outra eleição, 12% de cadeiras, e na, na terceira eleição subsequente, 16% de cadeiras. É uma garantia que poderemos ter uma bancada crescente para que em todos os estados se faça um trabalho de base para que as mulheres possam se empoderar, inclusive agora, com a modificação dessa questão da do financiamento privado das campanhas, porque só são eleitos e eleitas, enfim, no, no ritmo atual da política, o que preside a eleição não é não são as propostas, mas é o fundo da, da campanha eleitoral que uma candidatura tem. E nós sabemos quanto é difícil, porque como as mulheres também, existem várias pesquisas que indicam isso, não se relacionam. Num primeiro estágio, não há um relacionamento com, com igualdade com os homens, com o mundo privado, do capital, do dinheiro. São muito mais representantes de projetos, de propostas, de ideias, que muitas vezes desafiam, inclusive, as estruturas do capital a um subfinanciamento das candidaturas femininas e aí a democracia fica numa desigualdade. novamente a base da desigualdade além do preconceito que ainda existe com as nossas candidaturas é também a existência de menos recursos financeiros. os recursos para os partidos precisam ser é, mais fiscalizados. as pesquisas indicam que nas, na composição quando se deflagra o processo eleitoral tem a lei que diz que tu tem que ter aquela cota para as mulheres. Só que a grande maioria são laranjas. Ou seja, põe o nome da mulher lá para complementar, para né, estar dentro da lei, mas em seguida desiste. E por que desiste? Por que nós desistimos? Quer dizer, exatamente porque nós não temos o recurso porque na maioria dos partidos são é, é, partidos dirigidos quase que exclusivamente por homens que não faz o que a fundação do PTB faz de preparar as mulheres né? de, de trazê-las para o debate político para o debate público,